at the fabric of the dress of the lady here, and look at this fabric. Although πέρα τη φαρέσει τη χαλιδά. Although it is stone, it is marble. But you can see the high quality of sculpture, because you can recognize the quality of fabric. A sculptor and a mole, a sculptor, the capacity to make all the parts of the world. Και τα μπιτάλιες, όταν με τεσίδω, για να δεις. Ανατομία δέλα. Σα κοινά. Σι, μα σέβα. Ε, παράτα, ε. Νο εμπό. And since on this monument we can also see the furniture they had. Because we don't have any furniture of wood from the ancient times, but we see how the chair would be. Como a madeira desaparece. Com o tempo, não tem muitos exemplos. Mas aqui estamos vendo a forma que tinha uma cadeira. Então. And while this lady is saying goodbye to her jewelry, porque ela diz. Bye bye. This one is saying goodbye to herself. She has a mirror and she looks at herself. That is what he liked the most is saying herself. Was ela diz bye bye a si mesma. Temo espelho. A coisa que mais gostava dela era ela mesma. And here you see during the birth the mother died. Durante quando estava grávida, durante o nascimento do filho, morreu ela. Ela morreu. Which was at that time also. Também era comum. And you see. Another girl, a servant, and the child is trying to reach to the mother, but it's not possible anymore. But you can see exactly the feelings of the people, although it is stone. It is marble, but you can see the feelings. Pedra está transmitindo. As emoções. Tudo. Okay. Tem que saber ver. É verdade, você olha assim e imagina. O artista já tem Meus amigos, estamos ainda aqui no Museu de Atenas, Museu Arqueológico de Atenas, e como você pode observar, temos aqui vários estátuas, imagens, relembrando como era a história, o cotidiano da vida dos atenienses, período helenístico. Cada uma dessas imagens retrata uma expressão, uma história. Essas esculturas, elas representam uma história. A história de um guerreiro preparando para uma batalha. E aqui uma luta de um homem com um cavalo para dominar, domar o seu animal. Como você vê aqui de músicos. Vamos, gente. Pessoas relatando aqui. Cada história, cada estátua dessa que relata a vida e o cotidiano, tem uma história para contar. A expressão da escultura que foi esculpido, que relata sobre uma vida. And this is the young Paris, who was asked from the three ladies to meet the contest. To give the apple the most beautiful. Yes. And he made this mistake,
tell which of the three was more beautiful than the others? Aphrodite, Hera. Hera and Athena. Athena. And Athena. And because these stories, the Iliad and the Odyssey, were the basic books for the education of all people for 2,000 or 3,000 of years, up to 100 years ago. Yes. So you learn through these stories what to do and what not to do. Okay, life lessons. Yes, and from this story we learn that if three ladies ask, tell me which one is more beautiful, you never say more beautiful than the other, because it's a disaster for him and his and for Troy. Aqui tem uma estátua da Paris. Lembra quem é Paris? Paris é filho do rei de Troia. O que aconteceu? Os deuses de Monte Olympus, Afrodite, Hera, a mulher de Zeus, e Atena. E Atenea. Atenea. Perguntaram a Paris quem é a mais bela. Mais bela entre as três nosotras. E como sabemos, como resultado da história, foi uma batalha universal entre dois mundos. E Troia e todos os gregos chegaram em 1000 barcos. E faz tantos milhares de anos que, através de Ilíada e Odisseia, não estamos só apreciando os arte, também são livros de educação. Os meninos, até agora, praticamente, através de aqueles livros, aprendiam o que fazer, o que não fazer. Então, Constantino diz que tem que aprender que quando três mulheres perguntam quem é mais bela, nunca vai dizer tu ou ela. Então tem batalha. Então, quer dizer que os três, ou nenhuma, é um exemplo, mas é verdade. Os livros eram usados como parte da educação. Aqui é Paris. What they had for like stone, the head gallant stones. Tinha pedras. Ok. Fame. Come on.